Gente, eu estou aqui no hipocampus, no projeto Cavalo Marinho, aqui em Porto de Galinhas. Olha só o tamanho dessas lagostas. Esses peixes daqui são do Pacífico, são para exposições, olha que lindo, estou apaixonada por esse amarelo, nossa como ele é lindo, oi, oi, vai aqui, gente, esse é o vai aqui. Moreia. Olha como ela é grande. Falei o nome dela, ó. Ela já se levantou. Nossa, que moreia grande. Conhecido como barbeiro, caraúna. Olha. Estão tendo uma DR. Eles estão tendo uma DR, só pode. Eu acho que tá apavorado aí é o macho. E a fêmea tá ali. Ou é o contrário? Eu acho que a fêmea tá com moído e o macho tá ali, ó. Ó, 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 ó. Borboleta, gente. Deixa a borboleta. Baiacu, gente. Baiacu espinho. Do Oceano Atlântico. Nossa. É muito feio, né? Hipocampo, eles só tem um camaleão. Olha aqui, aqui é o berçário deles. Eu não sei se vocês vão conseguir ver os filhotinhos lá, ó. Tem filhotinho larvinha, né? Vamos ver se dá pra conseguir. Olha, é o berçário. Não sei se vocês vão conseguir ver do vídeo. Mas eles estão ali.